ao povo do Brasil tem uma grande oportunidade de reeleger um líder fantástico, um homem fantástico, um dos maiores presidentes de qualquer país do mundo, presidente Bolsonaro. Ele fez um trabalho absoluto, incrível, com a vossa economia, com o vosso país. É respeitado por toda a gente em todo o mundo. Por isso, apoio forte o presidente Bolsonaro. Ele será o teu líder, esperando longo muito tempo. Ele levou o teu país a grandes alturas. E mais uma vez, o teu país é agora respeitado por causa dele, em todo o mundo. Por isso, saiam e apoiem Bolsonaro.